Fala, meus queridos, sejam todos bem-vindos. Eu sou o Fábio começamos mais um programa Aconteceu Agora. A gente tenta mostrar para você tudo o que aconteceu agora, ou está acontecendo agora, no nosso Brasil. Vamos falar da treta do Silas Malafaia com o bandido do Lula. Também vamos falar sobre. <laughs> Pessoal, a gente fez um vídeo agora há pouco. Que depois você precisa compartilhar aquele vídeo, porque ele é curto, então você vai conseguir compartilhar com todo mundo. Mas é a grande mídia exigindo que Lula e a Janja peçam desculpas à família Bolsonaro. <laughs> Ah, meu Deus do céu, cara. É, é, eu, cara, não dá nem para fazer o vídeo de uma forma séria. Você tem que rir. Porque você vê esse bando de cúmplices. Porque, pessoal, pensa comigo. Isso da Globo pedir desculpa, falar pro Lula pedir desculpa, é, é, são eles terceirizando a desculpa. Por quê? Eles levaram as câmaras para dentro do planalto. Eles levaram a notícia para o povo brasileiro. Eles espalharam a mentira de que Bolsonaro ele é, tinha levado móveis. Então eles são cúmplices dessa mentira. Mas agora que o negócio ficou feio demais Tá fedendo, então eles querem. Olha, não, não, nós somos os inocentes. Nós fomos tanto enganados como vocês. Na verdade, o culpado é o Lula. Lula pede desculpa. Lula, peça desculpa. Eles são cúmplices, eles estão tão sujos quanto o cachaceiro. O cachaceiro cometeu crime crime sim de calúnia cometeu crime e deve ser processado a gente vai debater um pouco sobre isso também que é muito interessante o que está acontecendo agora também lembrando que o Lula o vagabundo ele deu parabéns parabenizou o Putin pelas eleições ganhas não dá para gente então não dá não dá para gente inventar essas coisas né como é que é Lula Parabenizou o Putin e certamente eu quero fazer uma aposta com todos vocês que o Lula vai parabenizar também o Maduro. Quem quer fazer essa aposta comigo? Quer fazer uma aposta? Hein? quem quer fazer? Eu, eu aposto com vocês que Lula vai ser o primeiro a dizer, Maduro, felicidades, Maduro, por ganhar mais uma eleição. É um bandido apoiando bandido. É ditador apoiando o ditador. É simples assim, sem muito lero lero, tá bom? Vamos começar com o pastor Silas Malasfaia, que ele falou umas verdade aqui. É muito engraçado, cara. Eu não sei se você viu isso aqui, mas é engraçado demais. Olha só isso aqui, pessoal. Mas acaba de falar uma verdade. Na sua reunião ministerial, ele me cita. Caramba! Ele me cita dizendo o seguinte. Que o Deus dele não é o Deus do Malafaia. Você está correto, Lula. É verdade. Eu vou mostrar quem é o meu Deus e quem é o teu Deus. Então, primeiro, eu vou mostrar quem é meu Deus. O meu Deus é o Deus do Salmo 103, versículo 19. O Senhor tem estabelecido o seu trono nos céus e o seu reino domina sobre tudo. meu Deus está acima de tudo de todos. O meu Deus é o Deus de João 10, 10, a segunda parte. Eu vim. Para que tenham vida e vida em abundância. É o Deus que odeia o maior genocídio da humanidade, que é o aborto. É o Deus que fez macho e fêmea não uma sociedade de andrógenos e bissexuais. É o Deus que constituiu a família como célula base da sociedade: o homem, a mulher e sua prole. Agora eu vou mostrar quem é o teu Deus. Lula, teu Deus é o Deus. Que está em Apocalipse 12, 9. E foi lançado, preste atenção a isso aqui: o grande dragão, a antiga serpente chamada o diabo e Satanás, que engana todo mundo. Ele foi precipitado na terra e os seus anjos foram lançados com ele. O teu Deus é o Deus de João 8,44. A única coisa que a Bíblia dá para paternidade e criação do diabo. A mentira. Vós tendes por pai ao diabo, diz o texto da palavra de Deus, e quereis satisfazer os desejos do vosso pai. Ele foi homicida desde o princípio e não se firmou na verdade, porque não há verdade nele. Quando ele profere mentira, fala do que lhe é próprio, porque é mentiroso e pai da mentira. Eu vou mostrar que esse é o teu Deus. Vou lembrar o povo. As mentiras e a tua tentativa de enganar evangélicos e cristãos. Na eleição de 2000, na eleição de 2022, você escreveu uma carta aos evangélicos dizendo que a família é sagrada e que era contra o aborto. No primeiro mês do teu governo, a ministra da Saúde derrubou portaria que dificultava o aborto e você tirou o Brasil daquele Conjunto de nações que combatem o aborto. Eu estou provando que você mente na maior careta de pau para enganar o povo brasileiro. E agora eu vou mostrar a tua palavra no Foro de São Paulo, você dizendo que combate historicamente costume, família e pátria. Assistam. Aqui no Brasil nós enfrentamos o discurso do costume. O discurso da família. O discurso. Do patriotismo. Ou seja, aqui nós enfrentamos o discurso de tudo aquilo que a gente aprendeu historicamente a combater. De tudo aquilo que a gente aprendeu historicamente a combater. São palavras de Lula. Aquilo que historicamente aprendemos a combater. Sabe o que é costume? É você ser a favor né, da vida, e eles são a favor do aborto. É você ser contra a ideologia de gênero que corrói nossas crianças. E eles são a favor. É você ser contra o casamento gay, e eles são a favor. Ele combate a família, sabe que família ele combate o homem, a mulher e sua prole, célula máter da sociedade. Ele combate o patriotismo, tudo aquilo que o Deus que eu creio manda valorizar. De fato, Lula, o teu Deus não é o meu Deus. O teu Deus é aquele de João 10.10, 10, a primeira parte. O ladrão veio roubar, matar, e destruir. Agora, Lula, nunca mais você vai conseguir enganar os evangélicos, a maioria dos cristãos. Nunca mais você vai conseguir se aproximar de nós, sabe por quê? Porque luz não se mistura com as trevas que você representa. E quero te dizer uma coisa, não te odeio não. Eu oro para que um dia você tenha um encontro com Deus verdadeiro, que muda, transforma o homem, liberta da mentira, do cinismo e liberta também da cachaça. Deus abençoe o Brasil. Deus abençoe você e sua família. Essa briga do pastor e Lula tá ficando boa demais. E aqui o pastor deixa claro, né, que não tem como. Pessoal, eu sempre falo para vocês, não existe petista cristão ou o petista. Ele não sabe o que é petismo. Ou ele não sabe o que é ser um cristão. Mas as duas coisas não existem, tá? Todas as pessoas que você conhece. Ah, o José Fábio, ele é cristão e petista. Não é. Ou ele é um ou ele é outro. Ou, por exemplo, ele é um cristão e ele não sabe o que é ser um petismo e ele está sendo enganado na quadrilha. Ou ele é um petista, sabe o que é um petista e ele é uma barata na igreja, né? Porque barata vai pra igreja e não é cristã. É só uma barata na igreja. Então é a mesma coisa, é a mesma coisa. Qualquer pessoa que tenha entendimento ele deixa de ser petista, no caso, deixa, ou deixa de ser cristão, um dos dois, porque não dá para ser os dois. E todo mundo sabe disso. Então o Lula, o pai dele é o diabo. Ele, ele é a própria encarnação do Capeta, né? O, o Hitler morreu e nasceu Lula. É a mesma coisa, é o inferno. A diferença é que o Lula não tem o um Estado como tem o Maduro e Lula não tem o um Estado como tem o Putin. Senão, o Brasil já seria, ao invés de uma semidemocracia, já seria uma ditadura plena, aonde o Estado estaria literalmente os soldados apontando armas para o povo. Nós vemos a polícia trabalhando para o governo, mas ainda não é algo generalizado. Eles pegam só alguns pontos, mas eles não pegam tudo porque vai pegar mal. Então, acho que essa é a diferença. E como. O Silas Malafaia que tá falando de mentira, tá falando da questão do Lula ser um mentiroso. Por que não a gente trazer a você o que está acontecendo agora estourando em toda a rede nacional, né? É que o Lula ele deveria pagar por calúnia. E aqui eu fiz um vídeo e esse vídeo é curto. Você vai conseguir compartilhar com todo mundo para todo mundo ver, tá bom? E aqui a gente vai fazer uma análise mais detalhada porque temos mais tempo, apesar de que a gente não tem muito tempo hoje, mas a gente vai fazer essa análise. Então vamos aqui pegar algumas matérias rápido do que aconteceu, o que aconteceu hoje, né? Que está batendo direto, ontem, hoje, que é o Lula ter acusado o presidente Bolsonaro de ser bandido, de ter levado as coisas, e agora tudo foi descoberto. Então, isso aqui é importante que a gente assista e entenda toda essa jogada. Vamos aqui ver é, algum desses vídeos, rapidinho para você entender. O que está acontecendo? Vamos lá. O vexame dos móveis deveria ser didático para a na minha avaliação, para começar pelo final, o vexame dos móveis é a deixa para Lula esquecer Bolsonaro. Lula disse que, que Bolsonaro levou móveis do Palácio do Planalto numa conversa com jornalistas, né? levou pertences, ou seja, pertences do governo federal quando estava deixando o governo em 2022. Agora, um novo levantamento feito pelo próprio governo federal mostrou que todos os itens estão lá, em depósito, no Alvorada, espalhados. Né? O evitável vexame decorrente disso deveria servir para o petista parar de falar de Jair toda hora a presidência da república, ela encontrou todos os 261 itens do palácio do Alvorado que estavam desaparecidos, né? No início de 2023, inclusive, a discussão sobre esse desaparecimento dos móveis envolveu até a atual primeira dama, Janja, e a ex-primeira dama, a Michelle Bolsonaro. Quando a gente acusa o coleguinha ou a coleguinha de ter feito algo que ele não fez, os nossos pais ensinam desde cedo que é o caso de pedir desculpa. Mas quem espera isso, na minha avaliação, vai ficar esperando. né? A resposta oficial da presidência da República aponta fala das conferências, falou: olha, em novembro de 2022, ou seja, durante a gestão Jair, é, não havia encontrado os itens, outra conferência, no início de 2023, notou a falta de 83 objetos, e somente mais uma em setembro do ano passado, encontrou. Todos. Ou seja, essa versão corrente, traduzindo ela, é que, olha, Lula usou a informação que tinha um momento, no momento, né, em que havia uma bagunça, uma alvorada, e, e, e se pronunciou com base nela. Não importa, Bolsonaro deitou e rolou com base nessa informação, né, é uma informação, é um, é um, é um, é um erro grave. Essa questão de falar, culpa A, B, C, D por tudo, era uma coisa que deveria ter sido feita só no momento que o pessoal tem certeza absoluta de tudo. O que, que acontece é que essa é mais uma prova de quem ajuda a botar Bolsonaro na mídia ontem e hoje é o, o Lula. Eu não, não acho de bom tom é, que a reposição sem licitação desses móveis agora encontrados tenha sido feita com valores tão altos, né? Talvez não tenha ilegalidade nenhuma, mas é de bom tom comprar. Como é que é? Talvez não tenha ilegalidade nenhuma. <laughs> Talvez não tenha legalidade nenhuma. <laughs> Peraí. A compra é feita sem licitação. Ah, talvez não tenha. Não tenha legalidade nenhuma. <laughs> Só o fato de ter sido feita sem licitação já é ilegal. Porque eles arrumaram uma mentira para conseguir comprar sem licitação tudo passa de uma fraude. Todo o processo fraudulento. Olha, eu vou ter que comprar um móvel por li sem licitação, porque o Bolsonaro roubou os móveis que haviam. Ou seja, todo o processo fraudulento, todo o processo de corrupção, todo o processo do Brasil voltou. O Brasil voltou, voltou o Brasil. O povo voltou sem ser envergonhado, a gente voltou a ver pessoas recebendo malote de dinheiro, a gente voltou a ver a miséria, a gente voltou a ver um presidente que ele destrói o Brasil no mundo inteiro. O Brasil voltou, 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 oba, oba. O Brasil voltou a virar uma zona com esse desgoverno. Então, a... quem é que acha aqui, pessoal? Porque ela fala, né? Vamos voltar aqui a fala dela, que é interessante. Eu quero ouvir de novo, né? Vamos lá, olha a falinha dela. Ah. Hum. Tão altos, né? Talvez não tenha ilegalidade nenhuma, mas. <laughs> quem é que acha aqui que houve ilegalidade? Quem, quem é que confia dinheiro na mão do Lula? Oh, pode gastar quanto você quiser. Rapaz, isso foi um pagamento do golpe da Janja. A Janja deu um golpe no velhinho, né? Teve a visita íntima. Vamos falar a verdade, né? A Janja fez a visita íntima com o velhinho e. Na minha época, isso chamava de prostituição, né? A prostituta vai, dorme com o cara e ganha dinheiro. Ela estava recebendo o pagamento, ele foi colocado lá pra frente. Oh, você me paga depois, tá na cadeia agora, me dá o dinheiro depois. Ó, Viagem, móveis, é tudo isso você dá depois, tá bom? Então agora tá recebendo o que ele deve a ela, né? Toda essa vida de luxo pelo sacrifício de que ela fez em fazer o que ela fez. Com as visitas íntimas, né? Basicamente, eu acho que isso está acontecendo. Então, comprar um sofá de R$ 65 mil, reais, uma cama de R$ 42 mil, reais, uma poltrona de R$ 30 mil, reais, no estado que a gente sabe, né, que, que muita gente aqui no Brasil vive de miséria. Então, eu acho que tem aí uma falta de, de sensibilidade mesmo é, no trato dessas, dessas questões. Por que Erro do governo Lula, qualquer erro do presidente na fala, ele é imediatamente destacado, tweetado, instagramado, vira dancinha no TikTok, chega no pessoal mais velho via Facebook, né, cai no X, né, cai no Q, que é uma rede né, também, cai em todo lugar, no crédito, aí vai. Esse caso dos móveis pode ser didático para o Lula, pelo menos eu espero que seja. Vai ser, eu acho difícil. O que me comove mais é o cinismo da mídia, pessoal. Porque eu não sei se você repara, a mídia faz parte desse jogo. A mídia é cúmplice. Foi a mídia que pegou a mentira do Lula e espalhou para todo mundo. Foi a mídia que fez isso. Mas, como eu falei para você, a mídia agora tá falando: caraca, mano. Cara, olha, honestamente, eu vou falar para você o que eu penso, tá? O jornalista, eu acho que foi da Folha de São Paulo, que, que descobriu essa matéria. O que aconteceu? Ele foi requentar algo contra o Bolsonaro, porque o dinheiro, o Pix está caindo. Então vamos bater no Bolsonaro, porra! Vamos bater, estamos batendo aqui, batendo aqui. Ah, tem uma ideia, tem uma ideia. Vamos começar, vamos requentar a matéria do, do dos móveis que Bolsonaro roubou. Aí ele foi lá investigar, investigou. Putz, grilo, mano! Todos os móveis estão aqui, não é possível, conta de novo. Tá todos os móveis. Peraí, desde o ano passado, desde o ano passado eles sabem que todos os móveis estavam aqui e o Lula falou, cara, que o móvel tinha sido roubado. Não é possível. Aí eles tiveram de falar. E quando falaram, toda a grande mídia agora tenta se esconder. Estão se escondendo, não é possível. Esconde, esconde, esconde. Vamos tentar separar e falar: não, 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 não. eu não eu não tenho culpa disso, não, não. Mas toda a matéria dizia que Bolsonaro roubou. Matéria de Folha de São Paulo, matéria da Globo, televisão Globo, todo mundo dizendo que Bolsonaro roubou. E agora? E agora? Fake news? Cadê o Alexandre de Moraes? Cadê, oops, oh, ops, Alexandre, Oxandão? Aí, Xandão, a Globo mandando fake news, hein? Foi forte esse fake news, hein? Calúnia geral. Então é forte, né? Aí tá todo mundo tirando dele da reta. Olha só essa aqui. Essa aqui também. Ela tentou até passar um pano. Olha só, repara essa aqui. O casal Bolsonaro tá sapateando. Essa aqui, pessoal, é a pessoa que foi lá gravar junto com a Janja. Eu lembro dela. Ela estava gravando. Não somente faz parte desse crime, como ela foi alguém que foi lá falar sobre isso, né? E vai dizer que foi enganada. Em cima de um erro do presidente da República, o Lula. Quando eu fui ao Palácio da Alvorada. A Janja tomou um cuidado de dizer estamos procurando. Ela não disse eles levaram tudo. Quem fala isso eles levaram tudo foi o Lula. Então o Lula queimou a largada e de fato se antecipou a falar algo que ele não sabia que agora se comprova completamente errado. Uhum. Ah, olha, ele falou que ele não sabia. Ela ainda tenta dizer que o Lula não sabia. <laughs> é claro que o Lula sabia. O problema aqui é o seguinte, na, na minha visão é o seguinte. O Lula tinha que pagar pro golpe da, da Janja, tinha que comprar tudo novo, viajar pro mundo todo, como pagamento da visita íntima. E aí o que acontece? O que a gente faz que esse bando de move? Porra, a gente pode fazer o seguinte: fala que o Bolsonaro roubou, joga lá na atrás, taca fogo nesse negócio, some com esse negócio, desaparece com isso e diz que o Bolsonaro roubou. Só que. Alguém não conseguiu esconder o corpo, o corpo apareceu. Aí, meu amigo, não, não sabia de nada, não sabia de nada. Aí estão exigindo. O Lula tem que pedir perdão, o Lula tem que pedir desculpa, Lula tem que pedir desculpa. Claro que o Lula não vai pedir desculpa. Entendeu? Claro que não vai pedir. Porque mesmo se pedir, não é uma desculpa honesta. Eu quero que o Lula devolva todos os móveis que ele comprou. Aí sim, devolve tudo. Comprou tudo sem licitação, gastou milhões, devolve tudo. Aí eu quero ver. Vamos lá. Resposta via lei de acesso à informação, segundo a assessoria da Janja e do Palácio do Planalto, virou, ficou uma resposta errada ou incompleta. Em que ah. sentido? Falou-se em perímetro do Alvorada. E aí se entendeu que o perímetro do Alvorada estava no Alvorada. Uhum. Não. Como a Fernanda Ruvenal explicou, estava no perímetro da presidência. O perímetro da presidência pode ser o depósito que fica. Atrás da presidência da república, pode ser o anexo que fica num outro setor de indústrias gráficas, tem vários depósitos diferentes. Tem que calcula esse perímetro, né, Natuza? Exato. E São o que dois é esse quilômetros, pereira? três, cinco, dez, vinte, eu nunca tinha ouvido falar isso, o perímetro da presidência. Pessoal, e como eles se sentem culpados, eles tentam enganar o povo brasileiro, tá? Vamos entender aqui rapidinho o que acontece nessa situação, tá? Rapidinho, para não cair nas mentiras deles. O que acontece? O Bolsonaro sai, o Lula entra, né? Então, tá na mão do governo Bolsonaro. E você tem as pessoas que são responsáveis por inventário, né? O inventário tá ali, eles sabem Aonde estão as coisas? Então, o Lula era só chegar às pessoas responsáveis pelo inventário, e ali tem a lista de tudo. Por exemplo, como é que o, o, o jornalista ficou sabendo que os móveis estavam ali? Como que o Lula não sabe, mas um jornalista sabe. O jornalista chegou até as pessoas responsáveis pelo inventário e falou: olha, eu quero a lista dos, dos móveis. E o cara deu a lista. Os móveis estão aqui, aqui está todos os documentos. Tudo é documentado. Tudo foi documentado. Quando o Bolsonaro saiu, tudo foi documentado. Então não vem com essa conversa mole. Ah, não, estava no perímetro disso. No ah, ah, é, você não precisa, o Lula não precisa literalmente andar e procurar as coisas. É só chamar o responsável do inventário e falar: aonde está isso? Ele vai dizer: isso está aqui, aqui, aqui. Pronto, acabou. Então não adianta querer passar pano. Porque como ele se principalmente ela se sente culpada. Porque ela foi aquela que fez o videozinho da Globo? Então ela tá tentando passar um pano. Ah, mas talvez a culpa não é do Lula, talvez. Ah, o Bolsonaro não explicou direito. Mas aí, Bolsonaro explicar o quê? Bolsonaro sai, o outro entra existem pessoas responsáveis pelo inventário. E essa pessoa, só perguntar que ele sabe onde tá. Então, claro que ele sabia, claro que sabia, claro que sabia. Mas pelo amor de Deus. Exatamente. Qual foi o ponto da visita que eu fiz ao Palácio da Alvorada? O ponto da Janja era mostrar o grau de destruição do prédio, né, da residência oficial. Ela foi lá. E dos móveis. E isso, de fato, eu vi. Eu vi. Eu já fui ao Palácio algumas vezes durante a gestão de outros presidentes da República e era impressionante o grau de depredação do Palácio da Alvorada. Os móveis desgastados, carcomidos piso com infiltração de água, obra de arte assinada no chão. E segundo o Palácio do Planalto agora, que soltou uma nota, viu que o caso tomou uma proporção enorme e de novo insisto, queimaram a largada, queimou-se a, queimou a largada, que foi o, a família Bolsonaro que levou. Queimou a largada. Queimou a largada Lula. os imóveis e isso acaba deslocando para a discussão que, naquele momento, era a discussão central. A falta de cuidado do então casal presidencial com o patrimônio que é da União, com o patrimônio da Presidência da República. Evidentemente que o caso vai render e já está rendendo um desgaste. Enorme, porque além disso houve um gasto alto com compra de. de de, imóvel, de, de cama, móveis. de um monte de coisa, não a foi? Cama, a cama é interessante. A 200 cama, mil eles gastaram, né? Exatamente. Para repor. 200 mil. A cama mil. Não está na lista dos 200. São 200 mil numa cama. 200 mil, não é possível. Não é possível. Não, não pode ter 200 mil, não é possível. Vamos lá: e um Uh, itens. Itens. Então a cama compraram porque não existia ali um, um lugar para dormir, porque Bolsonaro levou a própria cama. O, o Bolsonaro levou a própria cama. Obrigado, senhora! Obrigado, senhorita! O Bolsonaro levou a própria cama dele e depois, quando o Bolsonaro saiu, levou a própria cama dele. Então é isso que se faz. Quando você se importa com o um povo. Quando você realmente entende que o povo está necessitado, você não gasta milhões para botar uma caminha de tantos mil, um sofazinho de tantos mil. Não, você pega a sua própria cama e dorme nela. O que o Bolsonaro exatamente fez? Por que, que o Lula, o bêbado, o pai dos pobres, não fez a mesma coisa que eu falo para você? O pai dos pobres, as pessoas têm que entender. O Lula, ele não gosta de pobre. O Lula gosta da pobreza. O Lula gosta da miséria. Por isso que você está aí no supermercado e tudo tá três, quatro vezes mais caro que até o vídeo que eu fiz hoje de manhã. Mostrava pra você que os jornalistas da Globo dizendo que banana tá cara, que a, a manga tá cara, que o arroz tá caro. Cara, os caras começaram a falar tudo, mano. Começou a vomitar. Arroz, banana, blá, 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 blá. Ble, começaram a falar que tudo caro, tudo caro. Globo falando isso. Globo. Olha, esse pessoal tá largando a mão, hein? Por isso que já saiu uma notícia hoje dizendo que Lula prepara um fundo bilionário pra comunicação. Não sei se você viu a matéria hoje. Hoje já saiu isso. Ó, o Lula prepara um fundo. O Lula tá vendo que a mídia tá começando a largar a mão dele? Ah, o Pix vai comer geral, mano. Vai ser Pix atrás de Pix. Vai parecer até igual Vegas. Os Pix caindo nessa mídia vagabunda. Vamos lá. 42 mil na cama. Uma fortuna, né? Ah, foi Uma 42. Foi 42 mil na cama. Foi 200 mil, não. 42 mil na cama. Mas... Deve ser bem confortável, diga-se de passagem, né, camarote? Porra, essa aqui eu tenho que parar, não é essa aqui eu tenho que parar, porque esse comentário aqui ele valeu pro dia hoje. <laughs> Fábio, o Lula não levou a cama dele porque era de si mesmo. da live agora <laughs> a cama do mulher de cimento quando pôr o camarote já já mas enfim só para ai, explicar ai, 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 que cada coisa tem o seu tem tem o seu quadrado diferente Janja fez o Tour para mostrar a destruição do Palácio do Alvorada. Uhum. Eu testemunhei e vi e estava destruído, como jamais vi das vezes em que visitei o Alvorada. Outro ponto: o presidente da República queimou a largada acusando a família Bolsonaro de surrupiar móveis que depois foram encontrados. E um terceiro que me parece importante: a lista de 261 itens faltantes uhum. foi elaborada pela gestão Bolsonaro e concluída nos quatro primeiros dias da gestão Lula. Lembrando que não teve transição, que não tinha muita informação, então a informação... Não teve transição, claro que teve, a transição foi feita, como é que não teve transição? Como é que o Lula tá no governo se não teve transição? Pô? Como é que não teve transição? Foi tudo trocado, o Lula supostamente ganhou em, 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 em é, outubro, dia 31... Começou a transição, tudo foi trocado. Como é que essa molha é essa? Que ele não passou um pano de leve. Então, o que tinha naquele momento era uma informação que vinha ainda da gestão Bolsonaro. Eles terminaram o inventário agora e aí concluíram que os 261 objetos móveis estavam em depósitos da presidência da República. Não na Alvorada, mas em depósitos da presidência da República. Estavam lá o tempo todo. Alguns em mau estado de conservação, outros não. Hum, muito bom, cara. Muito bom. Peraí, que tem ele aqui. Ó. Aí ele, ele responde aqui. Ó. Ah. Oh, peraí, que eu tiro o som, peraí, peraí. Olha a cara dele, pessoal. Olha a cara de tristeza, pessoal. ai ah, se eu pudesse botar uma lagrimazinha ali no olho dele, olha só. Vai Lula tem que pedir desculpa ao Bolsonaro. Ponto. Ele fez uma acusação muito grave. Essa acusação não é confirmada. Depois de muito tempo, se descobre que está tudo no governo. Interesse estava no Alvorada, fora do Alvorada. A gente pode até conversar sobre isso, eu vou conversar sobre isso. Mas o, o real é nada foi tirado da Presidência da República. Então o Lula acusou o Bolsonaro de um sumiço do, de imóveis. que todos estão no governo. Então essa questão é, só se resolve de uma forma. O Lula tem que falar, olha, errei. Peço desculpas ao Bolsonaro, não teve nada, foi uma acusação mal feita e eu tenho que aqui pedir desculpa. Não tem outra solução. Acusação mal feita. Isso foi um crime, meu filho. Isso não é acusação mal feita, isso é crime. O, o Lula, ele disse com todas as letras que um cidadão brasileiro. O Bolsonaro e a esposa roubaram, levaram, levaram, roubaram os móveis. Então o Lula cometeu um crime crime tipificado na lei brasileira. O que o Lula fez é um crime. Por isso que eles estão pedindo desculpa e nós estamos cagando pela desculpa, ele tem que ser é, processado. Não é pedir desculpa. Ele tem que ser processado. Bolsonaro precisa processá-lo. Porque isso é crime tipificado na nossa lei. Então não é um erro. Não é um erro. E digo mais: o, o crime não foi só simplesmente o Lula chamar o Bolsonaro e a Michelle Bolsonaro de bandido. O crime foi esse golpe de armar esse esquema para comprar móveis sem licitação. É isso. As duas coisas são perigosas, né? E vai ficar sapateando como a Natuza bem colocou. Você tem que ter cuidado quando faz acusação. Não dá para fazer acusação de qualquer forma. Já tem coisa muito grave acontecendo no país. Então vamos centrar no que é grave no país. Tentativa de golpe é gravíssimo. Então a gente tem que centrar nisso. O país tem que resolver isso, não, não, não ir para a, a, a polarização pela polarização, porque isso não é bom para o país e você não vai no cerne do que tem que resolver. Então, quando primeiro, para fazer uma acusação dessa gravidade, tem que ter levantamento, pedir foto de tudo, verificar tudo. Não foi feito, foi feito de forma leviana. E aí isso vai ter um desgaste, porque nesse momento acaba dando munição para os bolsonaristas, para o próprio Bolsonaro, que está acuado, que está nas cordas por uma tentativa de golpe de Estado que foi agora é, explicitada por um general e por um brigadeiro. E ele, no comando de tudo. O Lula tem que pedir desculpa. Ponto. O Lula tem que pedir desculpa e pronto. <laughs> o Lula tem que pedir desculpa e pronto. <laughs> Ai, cara. Ai, meu Deus do céu. Cara, eu continuo a, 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 acreditando que o, o, quando eles falam que o Lula tem que pedir desculpa, eles estão pedindo desculpa. Eles estão se desculpando. Eles. Que, que, que tem medo, eles têm medo disso. E eles falam: ah, não, é porque o Luta pediu desculpa. A desculpa é exatamente essa. Eles estão pedindo desculpa. É porque eles participaram dessa bandidagem toda. Olha só isso aqui. Vamos mostrar um pouquinho disso aqui para você. E pessoal, depois assista o nosso vídeo no outro canal, porque lá nós fizemos um vídeo bem resumido, tudo isso aqui, para você entender legal. Vamos aqui a esse cara aqui. Olha, é um carinha que não é bolsonarista, tá, é, é o, os, os antagonistas, então são anti-Bolsonaro, não são bolsonaristas, longe de ser bolsonaristas, mas ele coloca um ponto aqui interessante que a gente precisa ler, olha só o que diz aqui nessa matéria, olha só, Lula caluniou Bolsonaro e isso é crime. Não tem como dorar a pílula. Lula acusou Bolsonaro falsamente de furto. Isso tem nome. Calúnia tipificado no Código Penal. Não tem como dorar a pílula. Lula acusou Bolsonaro falsamente de furto. Isso tem nome, calúnia. É comportamento tipificado no artigo 138 do Código Penal. Caluniar alguém imputando-lhe falsamente fato definido como crime, pena detenção de seis meses a dois anos e multa. Uma da coisa que a gente olha para esse essa questão aqui que é o, o o código penal, uma coisa que nós precisamos entender que faz é, muito é, mais sentido ainda é o seguinte. Pensa comigo. O Lula ele disse que Bolsonaro roubou. Isso foi lá. No começo de 2023. Aí eles descobriram, entre aspas, porque o que nós sabemos é que o jornalistas mostrou. O, no, o jornalista que foi buscar essa informação, ele encontrou a data de que tudo estava confirmado. Então, toda a data confirmada foi em setembro do ano passado. Ou seja, isso prova que Lula sabia. Que o que ele estava dizendo era uma mentira. Porque a pessoa pode dizer uma mentira sem ter a intenção de injúria, sem ter a intenção de caluniar de verdade. Porque, por exemplo, se eu não sei, eu posso de maneira errada caluniar uma pessoa. Mas, quando eu sei que o que eu estou dizendo é uma mentira e eu estou falando isso de maneira proposital para realmente caluniar a pessoa, então isso é muito mais forte. Porque isso está provado de que Lula sabia que as acusações eram mentirosas com a intenção de denegrir a imagem do presidente e sua esposa. Então foi é proposital, é algo premeditado. Então uma calúnia premeditada. Ele premeditou, ele sabia que o que eu estava dizendo era mentira. Então a gente precisa entender esse fato aqui que ele é muito forte. Precisamos entender isso aqui. Não é simplesmente você cometer um erro. Ele sabia muito bem o que estava fazendo. Vamos lá. Foi a tal Guerra dos Móveis. No começo de 2023, o presidente disse que Bolsonaro deu sumiço em dezenas de móveis do Palácio da Alvorada. Chegou a afirmar que seu antecessor e a mulher haviam levado tudo. A declaração completa é a seguinte: Não sei se eram coisas particulares do casal, mas levaram tudo. Então a gente está fazendo uma reparação porque aquilo é um patrimônio público. Então ele diz, aquilo é um patrimônio público. Então ele está dizendo que ele levou o patrimônio público, que ele roubou os móveis. Enquanto a primeira frase levanta uma hipótese, a segunda não deixa espaço para dúvidas. O patrimônio público foi lesado e precisa de reparação. Acontece que os móveis estavam o tempo todo no Alvorada, exatamente como haviam dito Jair. Jair e Michele Bolsonaro, quando o assunto veio à tona. A contabilidade era 261 móveis sumidos. O número depois caiu para 83. Mas desde setembro do ano passado, a, presidente a presidência sabia que os objetos estavam todos, todos guardados. Ficou de bico calado. Coube ao jornalismo, neste caso a Folha de São Paulo, descobrir a verdade. Repito. Lula caluniou Bolsonaro. Isso é mais evidente ainda quando se leva em conta que não se dignou a retirar as acusações, mesmo sabendo que ela não era verdadeira. Por exemplo, digamos que o Lula, esse enganador de serpente, ele tenha dito assim: olha, lá no, no, em janeiro eu disse que o Bolsonaro tinha roubado os móveis mas agora em setembro nós descobrimos que o móvel não tinha sido roubado e eu errei poderia até enganar muitas pessoas a acreditar que o Lula realmente foi inocente e errou não ele caluniou bolsonaro depois está provado que ele sabia eu sei que ele sabia desde o começo eu sempre soube que ele sabia claro que bolsonaro vai roubar é, mobílias P pensa comigo pessoal Pra que, que o Bolsonaro vai roubar a mobília? Se Bolsonaro nem quis usar as mobílias. Bolsonaro trouxe, as, levou as mobílias dele do Rio para o palácio. Então por que, que Bolsonaro iria roubar algo que ele não quis nem usar? É a mesma coisa. As mobílias estavam quebradas, etc. e tal. Bolsonaro não as não usou. Se está quebrada, eram mobílias que estavam ali antes do Bolsonaro. Bolsonaro tirou as mobílias e Bolsonaro usou as dele. Então, é uma diferença muito grande. Certamente. As pessoas têm que entender esse, esse fato. né? São fatos que têm que entender. Mesmo sabendo que ela não era verdadeira, desde o segundo semestre do ano passado, presidentes podem ser processados por crimes comuns no STF. Bolsonaro, como cidadão comum caluniado pelo presidente da república, teria todo o direito de ver a questão avaliada pelo judiciário sua tropa de choque preferiu um caminho que me parece esquisito, como informa o antagonista. Deputados bolsonaristas denunciam Lula à PGR por falsa comunicação de crime e de impropriedade administrativa. Até onde se sabe, Lula não levou a polícia a acusação de que Bolsonaro furtou os móveis. Seu comportamento também não lesou diretamente a administração pública, mas Bolsonaro, o indivíduo Posso estar enganado, mas por aí acho que não vai dar em nada. Eu acho, na minha visão, que as duas coisas têm que ser feitas. Os deputados já chegaram à PGR porque pode ter lesado a população, porque foi móveis comprado sem licitação, porque houve uma mentira de que os móveis estava roubado. A desculpa usada para comprar novos móveis foi que os móveis tinham sido roubados. Então, se isso tudo provado que é uma mentira, então sim, lesaram o povo, lesaram a, a, os nossos cofres. Então, eu acho que está positivo a ação dos deputados. Mas o Bolsonaro, como um cidadão comum, também deveria levar isso ao STF para questão da calúnia. Eu acho que as duas coisas têm que ser feitas. Vamos lá. Lula age como a tia Marocas fala o que lhe dá na telha sem se preocupar com as consequências acontece que ele é o presidente da república não é a tia marocas suas palavras têm peso ele deveria se preocupar com a dignidade do cargo que ocupa politicamente esta gafe essa gafe deve estar Caro, vai custar caro ao petista ele acusou o Bolsonaro injustamente e o bolsonarismo dirá que essa é apenas uma instância de uma prática generalizada de perseguição ao ex-presidente isso é fato isso não é uma narrativa é fato, o Bolsonaro é perseguido político e isso aí mostra mais uma vez e comprova mais uma vez as nossas teses de que Bolsonaro é perseguido político. Bolsonaro, ele foi acusado de ser bandido por algo que ele não fez. Não é a primeira acusação. Várias acusações. Cara, o negócio tá ficando tão ridículo que o Bolsonaro tá sendo acusado, né? Que a baleia agora também faz parte do golpe, a vacina faz parte do golpe, o dinheiro enviado para os Estados Unidos fazia parte do golpe, tudo faz parte do golpe. Só poderiam dizer também que os móveis que Bolsonaro não levou também fazia parte do golpe. Era uma preparação de golpe com os móveis. É um absurdo dos absurdos, né? Então a gente tem que focar nisso aí. Aí tem um outro aqui, porque eu gosto de mostrar essas pessoas que odeiam o Bolsonaro, né? Os que odeiam o Bolsonaro. Olha só esse aqui que odeia o Bolsonaro. Olha o que ele falou aqui. Vamos lá. Vamos lá. Vai, vai, agora, vai lá. E aí, Reinaldo, como é que você analisa aí essa, esse reencontro dos móveis do palácio? Tem muito que analisar, né? Em primeiro lugar, tem que pedir desculpas, é, estávamos enganados, estava lá. É, dois, é, precisa ver porque estava tudo meio distribuído, talvez tenha tido uma gestão ali não muito feliz. A própria Michelle disse que ela levou coisas dela para lá, é, e não sei o que, se misturou com as coisas do, do palácio, em princípio. Os móveis do palácio, são os móveis do palácio são aqueles que devem ser usados. Né? Agora, é, é claro que bem, o bolsonarismo hoje está morrendo de felicidade, né? Porque, <laughs> <ele apareceu. risos> o bolsonarismo está morrendo de felicidade. Porque, pessoal, é, dai, nos traz uma felicidade em que tudo nós sabíamos que era verdade. Todos. Nenhum de nós aqui tínhamos dúvidas de que o, Bolso, ah, o Bolsonaro roubou móveis. Porra, tá de sacanagem. Ninguém acreditou nessa bosta, mas toda a mídia ficou botando titica na cabeça das pessoas que Bolsonaro tinha roubado os móveis. É a mesma coisa. O negócio da joia. Porque o problema é o seguinte: eles fazem a matéria no Fantástico que Bolsonaro roubou os móveis. Aí depois, o Fantástico não vai fazer uma matéria dizendo que Bolsonaro não roubou o jovem, os móveis. Então, muitas pessoas ficam sabendo da mentira. Poucas pessoas ficam sabendo a verdade. Então é claro que estamos contentes de saber que mostramos a você e agora está comprovado que nós estávamos certos. E por isso que dá uma sensação de, de, de felicidade. Deixa eu ver aqui essa reportagem aqui também. Vou botar um pouco para frente, eu quero ver o ponto que o, o cara que odeia o Bolsonaro, que é o tal do Josias. Aqui só tem gente que odeia Bolsonaro, tá? E é, é bom demais ver o, o, os o povo que odeia o Bolsonaro, chorando. Vamos lá. É, do, dos móveis. É, você sabe, Fabíola, que não são só os erros que roem a imagem do governo, mas a forma como os administradores públicos reagem depois de cometer esses erros, né? O Palácio do Planalto claramente foi pilhado no contrapé. E aí divulga um par de notas oficiais. Fez pelo menos três gols nessas notas, todos contra. O relatório, a última nota do da Secretaria de Comunicação da Presidência diz que é, o sumiço dos 261 móveis foi detectado num trabalho feito pela gestão anterior. Um relatório apresentado em 4 de janeiro. Ora, 4 de janeiro não era mais gestão anterior. O, o relatório pode até ter sido elaborado por funcionários egressos do governo anterior, mas foi entregue. Ao novo governo, cabia ao novo governo administrar esse hipotético sumiço de móveis. E o que fez o novo governo? Cavalgou essa informação de forma a atribuir à gestão anterior, ao Bolsonaro, ao casal é, Bolsonaro-Michele, o sumiço dos móveis. E diz a nota do governo que só no segundo semestre de 2023 é, conseguiu-se levantar todo o paradeiro dos móveis e descobriu-se que nenhum dos é, dos móveis havia sumido na verdade. Né? O palácio não especifica quando esse levantamento foi concluído, mas a reportagem da Folha de São Paulo foi bastante específica. Esse levantamento descobriu-se afinal que os 261 móveis não haviam sumido em setembro do ano passado. Estamos agora quase no final de março, então já lá se vão. É, quase seis meses. E o governo não se dignou a informar que aquelas insinuações jogadas no ventilador no início da gestão eram infundadas. Simplesmente se fingiu de morto. Foi preciso que um um, um jornalista é, cavalcasse o episódio para descobrir: olha, na verdade não sumiram os móveis, os móveis estavam lá. Aí vem o, a nota do governo diz que a compra de móveis. Feito pela, pela Janja, porque a Janja foi às compras, comprou móveis, cama. A Janja foi às compras. <laughs> Ai, a Janja foi às compras. Ai, é muito bom. É muito bom, Aba. É muito bom ver esses caras. Esses caras odeiam o Bolsonaro, cara. Odeiam. Então não pense você que eles estão gostando do Bolsonaro, estão tentando ajudar o Bolsonaro. O que eles estão tentando fazer agora... É mostrar ao seu público que eles não eram cúmplices e nós sabemos que sim, vocês são cúmplices. Eu, eu, aqui nos Estados Unidos, você sabe que eu estou com um canal em inglês, estou começando a fazer vídeo mais e mais e mais. E tem aquele cara brasileiro, o tal do um brasileiro, americano que mora no Brasil, que é o o, o Glenn Greenwald. Então ele sempre critica agora ele tá está criticando o Alexandre de Moraes, ele tá criticando a Suprema Corte, tá criticando. Só que o povo americano não sabe que esse mesmo glen Greenwald foi o cara que lutou para soltar o Lula. Ou seja, você faz parte do problema, você não é a solução. É igual esses jornalistas. Eles fazem parte do problema. Eles não fazem parte da solução. Só que agora, como está ficando feio para eles, porque o Lula mentiu e eles propagaram a mentira, agora eles ficam querendo limpar a barra deles, dizendo que, olha, não fui eu o culpado, foi o Lula, não, a culpa é sua, você, fizeram fantástico, Ué, é fantástico, o, o família Bolsonaro leva móveis, mentira, mentira, calúnias em todos os lados. Mas você acha que o Xandão vai colocar isso aí no, no, no inquérito das fake news? Não, não vai colocar, porque inquérito da fake news é perseguição política. King size, colchão, sofá. Gastou quase 200 mil reais, 196,7 mil reais. Mas a nota do governo diz que não são móveis é, da mesma lista do patrimônio perdido, ou seja, ela comprou móveis que teriam que ser adquiridos de qualquer maneira, é o que diz a nota do governo. Ora, acabamos de ver a manifestação do presidente, lá em janeiro de 2023, logo depois da posse, ele informando, olha, sumiram com os móveis, no primeiro andar parece que estava desabitado, então sumiram a cama, sumiram os sofás, então foi sim informado, da modo como foi informado no início do governo, fez-se entender que a primeira-dama comprava móveis sem licitação, às pressas, móveis luxuosos, porque não havia móveis, não havia é, condições de abrigar o, o novo casal presidencial no Palácio da Alvorada. Então, essa nota não não faz jus ao que se disse lá atrás. Tudo errado, Fabiola, tudo errado, do início ao final. E aí você é, fornece matéria-prima, material, para que um governo que está acomodado ou personagens de um governo anterior. Do Bolsonaro a todos os bolsonaristas acomodados no córner, empurrados para o córner por investigações da Polícia Federal se fornece material para que essa gente faça agora a pose de limpinha olha veja como estão sendo estamos mesmo sendo perseguidos até os móveis que estavam lá eles mentiram dizendo que tinham sumido então realmente é uma lambança e a forma como o governo tenta se desvencilhar Enfiando na mochila do governo anterior um erro que ele cometeu é, piora é, a emenda das notas da secretaria de comunicação é, a, a emenda piora o soneto dessa, desse sumiço de móveis não havia outra coisa a fazer aqui na senão não um bom e, e honesto pedido de desculpas <laughs> olha um bom e honesto de pedir desculpa tá de sacanagem, né? Porque o Lula, ele não tem honestidade nem em pedido de desculpa. A, a honestidade, ela, ela não pega no Lula. Ela passa longe, tá? Não tem como o Lula fazer qualquer coisa que seja honesto. Então você tem que falar. Lula pode até pedir desculpa. Honestidade em pedir desculpa não existe. Nunca existiu. Lula não tem nada a ver com é, é, desculpa, tá? Ele pode pedir desculpa, mas tem que ser processado. Bolsonaro tem que processá-lo por calúnia. E os deputados têm que processá-lo por ter usado dinheiro do público endividamente. Ou seja, ele usou uma desculpa esfarrapada para cometer. É, é corrupção, né? isso é corrupção, você não pode pegar o dinheiro do povo, gastar sem que o povo saiba com o que você está gastando, por quê? Por que, que você pagou 40 e poucos mil nessa cama? Não tinha a mesma cama com o um preço mais barato? Quem é que, que, que vai me convencer que essa cama não foi comprada na tia da Janja? Quem me convence isso? Como é que eu sei se essa cama não foi comprada com o um amigo do amigo da Janja? É, que queria fazer um dinheiro Por que, que não foi por, por, licitação é isso licitação você fala eu quero comprar uma cama a cama é a cama assim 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 quem tem a cama faz oferta você vai e compra a mais barata no caso não houve licitação Então quem é que quem é que pode garantir para o povo brasileiro que não foi uma corrupção quem pode garantir isso quem é? porque nós demos o Lula um cheque em branco Olha, Lula, tá aqui um cheque em branco, faz o que você quiser. Pra Lula, não, pra Janja. Dá um cheque em branco, ela gasta com o que ela quiser, da maneira que ela queira. Por quê? Porque o Bolsonaro roubou os móveis, então ela tem um cheque em branco para fazer o que ela quer. Então os deputados têm que entrar na justiça contra ele nesse caso e Bolsonaro tem que entrar na justiça porque o Bolsonaro é um cidadão brasileiro e esse bandido, ele simplesmente caluniou o Bolsonaro. Eu acho que isso aí tem que ser o que tem que acontecer agora. Entendeu? Bem simples assim. E vamos ver o que eles estão falando. Aí, como eu falei para vocês, é uma matéria também interessante. Foi até o Gabriel que mandou essa matéria para mim, da Globo. Olha isso aqui, pessoal. Olha aí as coisas acontecendo. Olha só o que aconteceu aqui na Globo. Olha isso. STF determina que governo apresente plano contra incêndio no Pantanal e na Amazônia. O STF começou a falar com o governo Lula? Ué, ué, a mídia começa a soltar a mão, agora o STF já começa a ir para cima do Lula? Olha, isso aqui é novidade, hein? Isso aqui é novidade. Eu, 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 o Bol, governo Bolsonaro era. o STF dá 48 horas pro Bolsonaro é falar de não sei o que A STF dá 72 horas pro Bolsonaro falar de não sei o que lá. A, cara, toda semana era 42 horas, 72 horas. E já tem um ano e meio que eu não vejo a STF falar porra nenhuma pro Lula. Mas agora, peraí, eu oh, fiquei até meio espantado. A STF determina que o governo apresente plano contra incêndio? Peraí, peraí, pô, vamos ver aí, peraí, vamos ver. O plenário do Superior Tribunal Federal, o plenário, hein, determinou nessa quarta-feira que o governo federal apresente 90 dias. Bolsonaro teria sido 24 horas. O Lula 90 dias. Mas melhor que nada. Já é alguma coisa, né? Já é alguma coisa. Em 90 dias, plano de prevenção a combate aos incêndios no Pantanal e na Amazônia, com motorinamento. Olha aí. Olha isso aí, metas estatísticas. A decisão foi tomada no julgamento de três ações chamada Pauta Verde, embora não tenha reconhecido violação maciça de direitos fundamentais na política de combate do incêndio queimados, no patanal da região. 90 dias, pessoal. É isso que importa. 90 dias. Então, olha aí, o STF indo para cima do Lula. Interessante. Gostei. Parabéns aí, os juízes que saíram de coma essa semana. Para ver o que aconteceu aí. Saiu de, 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 de coma, ou sei lá, ou de repente estavam embriagados ainda na época do carnaval, mas acordaram hoje. Lula parabeniza Putin por reeleição. Uh, a democracia venceu. Ai, meu Deus. O presidente da República, o Cachaceiro, parabenizou seu homólogo russo, Vladimir Putin, pela vitória às eleições. A notícia foi confirmada por Celso Amorim. Como este gesto, com este gesto, Lula retribuiu as felicitações enviadas por Putin por ocasião de sua vitória. Ai, eles se amam. De acordo com a Comissão Eleitoral Central, o atual presidente russo recebeu 87% dos votos. <laughs> Muito desâncio, cara. O Ocidente acusa que as eleições presidenciais da Rússia não foram livres e nem justas. Uma das únicas exceções no continente foi o mandatário Belarus, que é parte do, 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 do próprio Rússia, né? Um país que é a Rússia. Belarus, Belarus é a Rússia. E o Lula. São os dois que acham que a, a eleição da Rússia foi honesta. Tá bom, então, galera. Deus abençoe todos vocês aí. Tem um dia maravilhoso. Obrigado a todos vocês que participaram com o Pix. Vocês que compartilharam, por favor, assista esse vídeo e compartilhe. Precisamos chegar ao maior número de pessoas possível, tá? Tchau, tchau. Vejo vocês amanhã no nosso programa Aconteceu Agora. Tchau, tchau, galera.